Bom dia, graça e paz a todo mundo. Estamos saindo aqui, ó, na correria, saí do Gama. Já saí do Guará, vim trazer minha esposa aqui no Gama para trabalhar. Agora vou pro Cerejão, vamos em Itaguatinga. Mas vamos na bênção de Deus. Vamos na bênção de Deus, sempre, sempre. Deus é conosco, sem Jesus não dá. Vamos lá, Cantangão 2020. Vamos fazer aqui pelo Facebook do Itaguatinga Esporte Clube. Confira conosco, você é o nosso convidado, 10h30.